bater panela. Vai presa por bater panela. O que é isso? Que é isso? Presa por bater panela. Quer que eu telefone pra alguém? Tu quer que eu telefone pra alguém? Quer que eu ligue pra alguém, moça? Para onde ela está indo? Palácio da Polícia. Está indo para o Palácio da Polícia. Que covardia isso, pelo amor de Deus. Que covardia. Ai, não tens medo de se meter.